Você está pronto para ser o profissional mais requisitado do mercado em 2023? Então é hora de conhecer na prática o universo dos especialistas em dados. As principais empresas do mercado disputam os melhores profissionais para analisar, interpretar e tomar decisões com base em dados. E você pode ser um deles. Data Universe da XP Educação, sexta edição. Inscreva-se. XP Educação. Aprenda com quem faz.